Ai, gente, voltei ainda. É do mesmo dia, da mesma hora, da mesma semana, tá vendo? Nossa, mudou. Tipo, vocês viram, né? A hora daquele, hora desse, então. Cara, tô com muito calor, vou dormir aqui. Amanheceu o dia. Olha, vou terminar de fazer a Casa Vitória. Sabe, eu disse que eu queria ser uma varanda, mas eu não sei se vai. Não, mas eu queria, né, deixar uma varanda pra minha amiguinha. Acho que eu vou fazer, entendeu? Acho que eu vou fazer. Ai, caí tudo. Que susto. Acho que minha mãe, ele se mexeu na cama, tipo, que levantou pra ir pro banheiro, alguma coisa assim, que me deu um susto ali agora. Vamos fazer isso aqui. Isso aqui. Gente, tem um bicho que eu odeio, tá vendo? É ali. Que eu acho que eu vou sair. Gente, eu vou sair pra esse... que eu não gosto desse bicho, sabe? Mas já foi. Eu acho que ele já foi. Eu acho, tomara. Tá bom, então vamos continuar. Eu não sei se eu vou postar esse vídeo, sabe? Porque minha VC eu acho que tá saindo muito baixa. É porque ainda tá de noite, sabe? Aqui em casa. Então, provavelmente eu vou postar esse vídeo lá por umas meia-noite. Ou não sei se fica bom ainda. Então, vou ter... Olha, gente, aqui já tem escada. Então, já vou pegar a escada aqui. Eu queria fazer, sabe? Eu acho que vai precisar de coisa. Vou pegar madeira e já volto. Oi, gente, então já tô pegando madeira, só peguei duas. Só que eu não queria ficar sozinha, não falando com ninguém. Eu tô pegando aqui madeira. Muita madeira. Ai, que susto, é maçã. Então vamos pegar madeira. Tô com muito calor. Tô com muito calor, sabe, gente? Vamos pegar isso. Então, a casa Vitória, tipo, tá quase construída. Entendeu? Eu acho que eu vou até, tipo, morar comigo aqui com a Vitória, porque a minha avó tá em construção, sabe? Colocar varanda, vou colocar, tipo, uma horta perto aqui da minha casa, sabe? Fazer isso, essas coisas. Gente, tô com muito calor, velho. Não sei como faz isso, velho. É tipo isso, mas diferente. É tipo isso daqui, sabe, gente? Mas diferente. Mas eu vou pegar isso porque eu vou usar. Tá colocar ali, né? Aqui, ó, eu vou destruir isso aqui porque ficou feio. Ai, gente, eu caí.
colocar aqui, ó. Olha, Então, aqui, ó. Aí a gente coloca assim, sabe? É tipo esse negócio aqui, ó. Ai, agora eu sei como faz, gente. Fui com medo de cair aqui. Tem um aqui, vamos pegar 18 mesmo. Eu preciso de 18 porque eu vou construir aqui. Aqui tá bom. Pronto. Aí vamos colocar aqui, ó. A gente vai ter que pegar mais coisa. Gente do céu, eu vou demorar uns dias pra construir isso daqui da Vitória. Eu vou, acabou. Vai ser por uma boa causa. Como tá ficando a casa. Então, eu fiz aqui, ó, né? Aí só falta aqui, vai ficar uma porta, sabe? Aqui, ó. Aí, eu quero fazer, sabe o quê? Tipo, eu quero fazer assim, ó. Aí, eu vou fechar esse teto aqui, vai ficar assim. Eu vou colocar aqui a cama dela aqui, ó. Cama dela aqui. Aí, eu coloco os pertences dela, tipo, aqui. Aí, esse lugar aqui. Não, gente, eu acho que o tipo vai ser assim. Essa casa aqui vai ser experimento, sabe? E essa casa aqui vai ser minha da Vitória. Porque esse espaço aqui tipo, vai ser tipo cama, essas coisas, sabe? E aqui vai ser isso, entendeu? Fazer isso mesmo. Porque essa casa vai ser tipo de experimento, essas coisas. Tipo, pra gente colocar tipo nossas fornalhas, nas baús, isso, entendeu? Vai ficar as coisas que a gente não usa muito. Olha, eu vou deixar isso aqui. Esse daqui eu vou levar isso porque eu vou usar, eu acho. Então, vamos ali rapidinho. Então, eu queria fazer desse bloco aqui, sabe? Eu vou ter que pegar mais madeira, essas coisas. Mas, então, olha, como vocês podem ver aqui, ó, opções, 2 pessoas aqui, ó. Olha aqui, ó. Ficou bonitinho, vai, gente, ó. Olha aqui. Uma varanda. É aqui do lado, tá vendo onde que eu tô passando o mouse aqui, sabe? Aqui ali vai ser o quarto. E aqui eu vou puxar assim pra dar um espaço pra cá, pra... Eu acho que eu vou fazer uma horta aqui, tipo aqui em cima, sabe? Essas coisas aí, entendeu? Então o vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Deixa bastante like, ative a notificação pra não perder nenhum vídeo novo. Isso aí. Gente... Tchau, beijinho do coração. Eu mandei você juramento. Essa casa vai demorar uns 5 ou 3 dias, porque eu quero fazer ela bem bonitinha, enfim, essas coisas, sabe? Aí vou ter que fazer, tipo... E a gente não tem muito conteúdo aqui. Se vocês podem ver aqui, cadê o... Aqui no baú, onde que tá aqui? Meus coisas só tem um baú. Ai, velho, calma aí.
Olha, é um bom, gente. Tem duas camas, tá? Uma fornalha, uma coisa. Aqui, ó. Nós temos açúcar, flor, vara de pescar, graveto, carvão, aqui comida, escada, pá, gosma de slime, flor, pedra, vaso de vidro e coisas. A gente tem essas coisas simples, sabe? Ai, gente, mãe, a gente tem essas coisas simples, a gente tem nada demais. A gente, tipo, não tem nada demais aqui. Então, tipo, vai ser muito difícil pra mim, pra eu fazer as coisas. Então, tipo assim, eu vou tentar fazer aqui sozinho pra fazer essa surpresa pra Vitória, sabe? Porque se ela estivesse aqui, eu acho que a gente poderia terminar essa casa em 2 dias. Eu acho. Então, tchau. Beijo no coração. Ah, e aí, sai de novo.